Eu sempre tive o sonho de vir para o Havaí, desde moleque, mas era uma coisa tão distante, tão longe. E eu lembro que a partir do momento que eu concretizei a primeira viagem aqui para o Havaí, quando eu cheguei, vi as ondas, vi esse visual, passou aquele filme na minha cabeça e eu pensei, é aqui que eu quero morar. Cheguei aqui com o meu amigo Clayton e logo no começo, depois nós ficamos acampado ali em frente ao Rock Point, no meio do mato, assim. Era mais em conta, mais barato, e na sequência o meu patrocinador, que tinha me mandado aqui para o Havaí, não renovou meu contrato. Foi uma das decisões que me fez muito avaliar tudo que eu queria para minha vida. Eu falei, quer saber, eu quero ficar aqui pegando onda boa, vivendo esse sonho, é isso que eu quero para mim, não quero mais competir. A partir dali eu comecei a trabalhar e conheci o Ilan, que era um brasileiro que mora aqui muitos anos e tem uma companhia de jardinagem. E pra, basicamente juntar o dinheiro para poder pagar o aluguel do camping que eu tinha ali, da barraquinha que eu dividia com o Cleito, e ter dinheiro para comer, né? E quando a minha mulher veio, em março, eu já estava com o quarto alugado numa casa alucinante em Sunset, ali em frente à praia. Ela já tinha meio que trabalho no Alone Stage ali vendendo na banquinha. Então o começo foi devagarzinho, devagarzinho, até chegar onde estamos hoje. A ideia veio do Diego, naturalmente, né? Surfista ele. A gente não tinha muito tempo de namoro e eu já tinha tido a experiência de morar fora. Eu tinha morado na Flórida um tempo. Então eu falei, ah, por que não? E aí a gente veio fazer essa experiência. Filhão, como o papai ainda não foi na casa do teu Diego, nem você na sua amiguinha Pietra, vou colocar aqui, ó, no multimídia. Ó lá. Vambora. 6 minutos. Essa house, brother. Sejam bem-vindos. Pô, é do lado de casa. Me casa, sua casa. É do lado, né? Pertinho. Aí a gente se mudou agora, uma oportunidadezinha de vir pra uma casa maior, um pouco mais privada, assim, pras crianças, né? Um pouco mais de privacidade pra elas. E cada uma tem o seu quarto, que é importante, né? Deixa eu dormir, que essa daí toca o terror. Aí a gente perde a moral, né? Papelão, né, meu filho, fazendo birra. Mas, meu irmão, fala aí, sábado eu acho que é o primeiro show da temporada, hein? Tá marcando uns, quê? Uns 6 plus? O que você acha? Eu acho que esse primeiro swell é o, até agora, é o mais forte que eu vi encostar. Teve um swellzinho assim razoável, de 3, 4 pés, mas acredito que esse, o swell chega mais perto da ilha, então ele vem com um pouco mais de energia. Agora o Fideuó é minha onda favorita também. Ah, Off the Wall, eu lembro. Eu, quando eu comecei a morar, eu já lembro do Silvinho pegando altos tubinhos Off the Wall. Desde antes de morar no Brasil. O Silvinho, como a galera do Brasil que sempre vinha ali, surfava ali. Mas ele era um cara que eu sempre via mesmo, muita imagem, foto dele em Off the Wall. E agora a gente tá junto. E lá. Agora a gente tá ali, pegou, né? A gente pegou o último mar da temporada e esse sábado a gente vai pegar o primeiro. Aí, só tem uns 5 caras em Off the Wall, bora? Vamos que vamos, com muita alegria Off the Wall. Eu já olhei a câmera hoje clareando o dia, tava escuro ainda, 6 da manhã. E falei, opa, tem onda. Olha lá. Uou!
quando eu cheguei aqui no Havaí 10 anos atrás, com 23 anos, eu nem sabia, né, que seria da minha vida, se eu ia morar aqui, se eu não ia morar aqui. Mas eu sempre tive aquele sentimento de que é aqui que eu quero ficar. Não é fácil você ter que abrir mão da sua família, da sua raiz, para viver o seu sonho. Hoje em dia, eu conquistei a minha família, então eu prezo muito estar com as minhas filhas, dar tempo para elas, porque realmente é complicado não ter o meu pai, não ter minha mãe, né, os avós dela por perto, que eu sinto muita falta, mas faz parte da vida, eu fiz a minha escolha. E é isso que eu prezo hoje em dia, é estar presente em todos os momentos. Eu quero estar do lado, eu quero ser lembrado, eu quero que as minhas filhas olhem assim por mim e falem, pô, meu pai sempre estava do meu lado, me apoiando, do meu lado em todas as ocasiões.